A Segunda Revolução Industrial iniciou-se em torno de 1830 e terminou aproximadamente em 1900. Suas características básicas foram a difusão de máquinas no continente europeu, Estados Unidos e Japão, e o uso do petróleo como nova fonte energética. Antes era utilizado o carvão. Perto do fim dessa fase, seria a vez da energia elétrica trazer grande impacto para o progresso industrial. Espalhadas por diversos países, as máquinas geraram uma quantidade de produtos nunca vista, o que despertou outras necessidades, o mercado consumidor e mais matéria-prima para produzir os produtos. A superprodução resultante da Segunda Revolução Industrial levou o sistema capitalista à sua primeira crise, a primeira Grande Depressão. Foi caracterizada pelos efeitos da difusão das máquinas, ou seja, muitas máquinas fabricavam mais produtos e estes exigem novos compradores, mercado consumidor e mais fontes de matéria-prima. A enorme oferta de produtos provoca a queda dos preços, leva ao desemprego e agrava o subconsumo. A primeira Grande Depressão foi uma crise cíclica, que só poderia ser revertida com uma mudança de política econômica ou mediante uma válvula de escape. Em todos os momentos, nós vamos ver várias fases onde o homem busca mais e mais matéria-prima e mais mercado consumidor. Nesse momento da Segunda Revolução Industrial, nós vamos ver o neocolonialismo, ou seja, a nova forma de colonização. A África e a Ásia se tornaram as fontes daquilo que a nova indústria europeia tanto precisava, com muito carvão, minério de ferro e consumidores. Seguindo uma lógica semelhante adotada na época do antigo sistema colonial, as metrópoles europeias viram nas novas colônias uma fonte econômica a ser explorada. Portanto, no século XIX, diversos exploradores europeus viajaram àquele continente para conhecer melhor seus recursos naturais. Eles utilizaram várias justificativas. Uma das justificativas foi a argumentação racial, baseada num conceito darwiniano, que o próprio Darwin rejeitou, mas que continuou a ser amplamente utilizado na época. Segundo esse raciocínio, o homem branco era superior em relação aos demais, especialmente aos negros. Daí surgiu a ideia de que o processo colonizador seria o fardo do homem branco, sendo seu dever levar sua superioridade aos atrasados africanos e asiáticos. A partir dessa ideia, o esforço colonizador era considerado um ato de humanidade. Um outro que procurou justificar foi militarmente. Os povos e as nações viriam mais recursos para contingentes militares e bases de apoio. Cada área colonial se tornaria uma extensão militar de sua metrópole, especialmente em caso de conflagração mundial. E também tem a questão religiosa. Justificava a necessidade da presença europeia entre os asiáticos e principalmente entre os africanos. Na época, havia uma forte relação entre ideias cristãs e o projeto civilizador europeu. Entendia-se que evangelizar era também civilizar, ou seja, exportar a cultura europeia. Não havia discussões sobre a necessidade de contextualizar a mensagem cristã à realidade cultural de outros povos. Simplesmente eram imposto a sua religião europeia sobre aqueles povos que eram dominados por eles.